Galerinha do canal Tops Car, tô com um Gol G4 aqui 2011, 12. Recentemente, galera, apareceu um barulho no motor. Barulhinho que incomoda um pouco. Vai dar pra vocês perceberem aí um barulhinho. Galera, andei olhando com alguns mecânicos e alguns me falaram que pode ser tucho ou balancinho, mas tucho e balancinho eu já troquei. E outros que falaram que pode ser o comando da tampa do cabeçote que desalinhou. Não sei, pode ser que seja, né? E outros falam que seja o pistão. Vou dar uma acelerada aqui para vocês verem. Aí nosso Golzão 2012. O único defeito é só esse aí. Vamos conseguir arrumar. O barulhinho dele é esse aí. Se alguém já mexeu, algum mecânico aí que tá vendo nosso vídeo, sabe como resolver esse probleminha pra nós aí, dá um alô nos comentários aí. Nos diga aí o que você acha aí que pode ser que aconteceu. Tucho e balancinho eu já troquei. Nos diga aí o que pode ser, se pode ser realmente o comando do cabeçote ou pistão. Forte abraço para vocês e se inscreva no nosso canal.